Salve, fiel! Logo na área! É, fiel! Hoje tem Corinthians pela Copa do Brasil. Mas não é sobre o Corinthians que a gente vem falar. É, tem Corinthians, tem Coringão pela Copa do Brasil, mas também temos Campeonato Brasileiro. É, temos Campeonato Brasileiro. A 15ª rodada começa hoje, tá? É, o Coringão aí, a partida do Corinthians foi adiada, né? Por conta desse jogo pela Copa do Brasil. Mas temos Campeonato Brasileiro, é, o Brasileirão continua. E é sobre a 15ª rodada que a gente vem falar aqui para vocês, classificação, beleza? Antes da gente falar, peço que vocês se inscrevam no canal, deixem seu like e ativem o sininho para as notificações dos vídeos, beleza? Bora simbora então? Vamos lá. 15ª rodada do Campeonato Brasileiro começa hoje, tá? Com Botafogo e Bragantino. É, jogão lá no Nilton Santos, às 9 da noite. Botafogo e Bragantino se enfrentam lá no Nilton Santos pela 15ª rodada. E a rodada dá continuidade amanhã, tá? Amanhã teremos Cruzeiro e Coritiba às 11 da manhã, lá na Independência, é, lá na Independência, Cruzeiro e Coritiba. Fluminense e Flamengo, é, o Fla-Flu, direto do Maracanã, às 4 da tarde, um jogaço aí pra gente acompanhar. Amanhã também, às 4 da tarde, teremos o clássico Sansão, é, Santos e São Paulo se enfrentam no Morumbi. São Paulo que vem aí numa ascensão, né? Eliminou o seu arquirrival Palmeiras na Copa do Brasil e o time tá muito bem nas mãos do Dorival. Também teremos amanhã às 4 da tarde Fortaleza e Cuiabá. Fortaleza também que vem fazendo um ótimo campeonato aí, sétimo colocado. Cuiabá que vem lutando ali, né, para fugir do rebaixamento. Amanhã às 6h30, Internacional e Palmeiras, outro jogaço de bola, né, lá no Beira-Rio. Palmeiras que vem aí numa fase não tão boa, né? Desclassificado na Copa do Brasil, algumas derrotas, empates no Campeonato Brasileiro e o time estacionou na tabela. Também amanhã, às 6h30, lá na Liga Arena, Clube Atlético Paranaense e Bahia. É, esse jogo é muito importante para o Corinthians. Como o Corinthians não joga essa rodada, vai ficar sem pontuar, né? E se o Bahia, por acaso, vencer o Atlético lá, o Bahia passa o Corinthians aí na tabela de classificação e o Corinthians cai uma posição, tá? Mas então amanhã teremos Atlético e Bahia. Dá uma torcidinha pro Atlético Paranaense vencer o Bahia e deixar eles estacionados, né, nos 13 pontos. E na segunda-feira, né, teremos aí Goiás e Clube Atlético Mineiro, às 8 da noite lá no Alê Pinheiro. Os dois times não vêm numa boa fase, né? Tanto o Goiás, que está na zona de rebaixamento, é o primeiro ali da zona, e o Atlético Mineiro, que vem de sucessivas derrotas aí no campeonato, ainda não venceu com o Felipão, tá? Então vai ser o joguinho dos desesperados aí, beleza? E as duas partidas que foram adiadas, né, para essa 15ª rodada foram Corinthians e Grêmio, que seria na Neoquímica, e América Mineiro e Vasco, que seria no Independência, né? Como Corinthians e América vão jogar hoje pela Copa do Brasil. Essas duas partidas, então, foram adiadas e vão ser remarcadas aí pela CBF, ok? A tabela de classificação, gente, temos o Botafogo disparado, líder, 36 pontos. O Flamengo é o segundo colocado com 26, assim como o Grêmio, que é o terceiro colocado também com 26. Em quarto, temos o Fluminense com 24 pontos. É, em quinto, o Palmeiras com 24 pontos também. E em sexto, o Bragantino também com 24 pontos. Em sétimo, temos o Fortaleza com 23 pontos. Em oitavo, temos o São Paulo com 22 pontos e o Cruzeiro é o nono com 21. O Internacional é o décimo também com 21 pontos. O Atlético Paranaense é o 11º com 20 pontos. E o Atlético Mineiro é o 12º também com 20 pontos. Santos é o 13º com 16. 14º, Cuiabá com 16. E o Corinthians aparece na 15ª colocação com 15 pontos. O Bahia é o 16º com 13 pontos. E na zona da degola, ali, o Z4, temos o Goiás, 17º, 11 pontos. Coritiba, 18º, 10 pontos. Vasco, 19º, 9 pontos. E o lanterna da competição é o América Mineiro, com 9 pontos. Os principais artilheiros do campeonato são Tiquinho Soares, do Botafogo, com 10 pontos. Vitor Roque, do Atlético Paranaense, com 7 pontos. Eduardo, com 7 gols. Tiquinho Soares, do Botafogo, com 10 gols. Vitor Roque, do Atlético Paranaense, com 7 gols. Eduardo Sacha, do Bragantino, com 6 gols. Roger Guedes, do Corinthians, com 6 gols. E o Hulk, do Atlético Mineiro,
com 6 gols. É, esses são os principais artilheiros do campeonato. Classificação atualizada para vocês e os jogos dessa 15ª rodada. Hoje tem Corinthians, né? Vamos torcer aí para o Coringão vencer o América Mineiro pela Copa do Brasil, não pelo brasileiro. E, né, classificar para as semifinais aí, beleza? Todo mundo na expectativa, 4h30 da tarde, não se esqueçam, Neoquímica Arena, vamos lá empurrar o Coringão para rumo essa classificação para a semifinal da Copa do Brasil, beleza? Eu acredito, sei que você aí, corintiano e corintiana, também acredita no Corinthians. Vamos esperar aí ver que time que o Luxemburgo vai trazer em campo. Vamos ver aí, né? Espero que ele não invente para a gente conseguir essa vitória que vai ser muito importante para o Corinthians. Beleza, gente? Então é isso. Hoje tem Coringão, tem Copa do Brasil, mas também temos Campeonato Brasileiro. Vamos, né, agora ficar na torcida para o Corinthians e esperar essa partida que começa às 4h30 da tarde. Beleza? Fique com Deus e vai, Corinthians!